Pose to pose, now shush. She makes the sound she makes to calm me down. Mansiones, frequentam muito aqui a praia porque querem rezar. É importante vir no mar porque quando estás aqui no mar, apanha paz. Sai daqui com novos pensamentos, sai daqui com nova vida, porque você vem falar com teu Deus, você vem tirar tudo que você tem no coração. Deixa para o ar leva, o mar leva. Você aqui é a mesma coisa, você ir na igreja sozinha, chegar, ajoelhar, rezar, e é a mesma coisa, confessar. Eu acho que eles entendem. Quando a gente busca a paz, quando a gente busca o alívio, quando a gente busca alguma coisa que perdemos na vida, não há melhor coisa que dialogar com o mar. O mar é, para mim, aquele espaço cheio de energia. Muita música, as próprias ondas, a energia dos seus próprios sais, o relaxamento do próprio corpo e, sobretudo, nos momentos em que bate o vento e as ondas do mar uivam, funcionam no ser humano como uma terapia. E um lugar com essas características, nada melhor do que este lugar para ser um altar. Pronto, a questão das crenças deles, eles lá sabem quais são. Mas, para mim, o mar é um altar por excelência.